Senhores passageiros, bom dia. Ladies and gentlemen, good morning. Este trem tem como destino a estação Júlio Prestes. A CPTM deseja a todos uma boa viagem. This train goes to Júlio Prestes Station. CPTM wishes you a good journey. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Exit the train through the left side of the train.